Deus, que ninguém tenha se machucado, meu Deus. Meu Deus do céu. Ah, não, isso aí é complicado, seu marido. Ai, meu Deus. Meu Deus. Segura ele, cara. Não solte ele, não. Meu Deus do céu, que isso? Olha o nível, ó. Até o ônibus sendo arrastado, ó. Tem gente dentro do ônibus, tá? E olha lá, ó. O carro é desse pra baixo, pra do lado da banca. Então, não tem que ficar lá ainda. Só quando está tudo fechado, tentando se bater. Vai bater em cima do carro. Desceu o morro todo aqui, ó. Desceu tudo, a casa do Tim. Isso é a Rua Tereza. A moto do Léo tá ali, ó.